você, viu um porco, e eu, meu pai, ele seguia sempre o meu nome. E o meu pai, como não tinha mais nada com o novo cheiro que tinha, picou. Picou um carro assim numa vista. Pronto, onde ele pegou com o assim numa vista. Ao outro dia, meu pai veio para casa. Ao outro dia, bateu um homem à porta e perguntou-lhe se não se lembra o que tinha feito aquela noite passada. Meu pai disse, lembro de quê? Você não picou uma pessoa? Você não picou um animal? Diz ele assim, um porco vinha atrás de mim e eu não sabia de onde ele era. Olha, pequeno com o cheiro que trazia na mão. Diz ele, só foi pena você não picar numa vista. Estou cego a uma vista, mas foi a mim que me picou. Por isso era verdade. Das 11 à meia-noite, ou à uma hora, das 11 à meia-noite, a uma hora, ele tinha esse lobisomem, corria ruas todas, corria por todos os lados. Quem lhe tinha caridade de fazer isso? Se lhe picasse um fio de sangue, e quebrou o fado. E meu pai disse, ele disse, contou isso ao meu pai, que ele quebrou o fado, pronto. De ele andar assim, dessa vida que tinha, dessa amargura que tinha.